Franzé destaca que a Assembleia limpou a pauta e terá comissão representativa para o recesso parlamentar. Alep aprova projeto de lei do cardápio impresso. E ainda aumenta o fluxo de pessoas na rodoviária de Teresina. Agora, no Alep TV, segunda edição desta sexta-feira, 14 de julho, que já está no ar. Boa noite. A partir da próxima segunda-feira, a Assembleia Legislativa entra em recesso. E para atuar nesse período, foi nomeada a Comissão Representativa de Deputados, composta por 10 membros titulares e 5 suplentes. O recesso do meio do ano na Assembleia Legislativa do Piauí acontece entre os dias 17 de julho e 1º de agosto. Durante este período, ficam suspensas as sessões em plenário, as reuniões nas comissões técnicas, mas todos os setores do Legislativo continuam funcionando normalmente. A Casa limpou a pauta. E era a nossa maior preocupação. Fizemos sessões plenárias obrigatórias de quórum na terça e na quarta-feira, tanto nas comissões técnicas como no plenário. Isso fez com que nós agilizássemos num período máximo de 10 dias da chegada ou de uma iniciativa própria da Casa, de mensagens e de projetos de leis, para que a gente pudesse não deixar acumular. Então, encerramos com a votação da LDO, que é um dos requisitos para a Casa entrar em recesso. E agora, efetivamente, inicia o recesso, foi anunciado, votado em plenário e publicado a comissão que vai estar representando a Assembleia nesse período. Então, caso haja alguma necessidade de um posicionamento do Poder Legislativo, esses deputados e deputadas nomeados na comissão estão de sobreaviso, estarão de imediato na casa para fazer qualquer ação, atitude ou votação. A Comissão Representativa do Poder Legislativo é composta por 10 membros titulares e 5 suplentes. São eles os titulares, os deputados Franzé Silva, do PT, Bessá, do PP, Dogin Félix, do PP, Evaldo Gomes, Solidariedade, Fábio Novo, PT, Gessivaldo Isaías, Republicanos, Dr. Gil Carlos, PT, Henrique Pires, MDB, Simone Pereira e Ziza Carvalho, ambos do MDB. São suplentes os deputados Gustavo Neiva, do PP, Hélio Isaías, Hélio Rodrigues e Rubens Vieiras, do PT, e Dr. Thales Coelho, do PP. Todos os deputados e deputadas ganharam uma função específica na condução da casa. Nós estamos interagindo de forma muito forte, de forma muito cuidadosa com os servidores. Queremos que os servidores sejam parte motivada desse processo de mudança, para que a gente possa ter um ambiente dentro da Assembleia cada vez mais leve e produtivo. Eu acredito que nesses 6 meses de gestão, foram 6 meses que nós procuramos trabalhar de forma planejada, inclusiva e com decisões claras de que nós queremos uma Assembleia cada vez mais próxima da população. E durante a pandemia da Covid-19, muitos restaurantes e lanchonetes passaram a utilizar o cardápio digital e deixaram de oferecer o formato impresso tradicional, o que não agrada a todos os clientes. Diante desse cenário, a Assembleia Legislativa aprovou um projeto de lei que obriga os estabelecimentos comerciais a terem o cardápio impresso disponível ao cliente. Na era da tecnologia, é muito comum as pessoas terem acesso a diversos serviços por meio da internet. Nos restaurantes, isso não é diferente. Visualizar um cardápio por meio de QR Code pode facilitar a vida de muitas pessoas, mas também pode não contribuir para outras. O deputado estadual Gessivaldo Isaías, do Republicanos, criou um projeto de lei que assegura a esse público o direito de ter ao seu alcance o cardápio físico. A PL já foi aprovada pelos parlamentares. O projeto de lei aprovado pela Assembleia Legislativa tornará obrigatória a apresentação do cardápio impresso nos restaurantes. Mantendo essa prática, evita-se o constrangimento de pessoas que de alguma forma não possam ter acesso à internet ou qualquer outro tipo de problema no momento em que for fazer um pedido. Para começar a valer, o projeto de lei só aguarda a sanção ou não do governador Rafael Fonteles. Nós evoluímos na questão da pandemia, foi uma evolução
nós temos o cardápio digital, certo? Então, o parlamentar deputado Gessivaldo, nada contra, acredito que isso foi uma evolução salutar para o Brasil, para o mundo, porque você não precisa ter papel, você não precisa estar com nada escrito. Você chega com o seu celular, pega o QR Code, coloca ali, então você vê o que é que tem que consumir. Tudo bem, eu sou a favor. Mas, não obstante, eu entrei com um projeto de lei nessa casa que o estabelecimento mantém um cardápio físico. Não 100% de cardápio físico, mas se uma pessoa chegar, ela não tiver com internet, ela tiver um celular dela que não tenha, que não pega QR Code. Então, que esse consumidor, ele seja aparado por lei para ele ter esse cardápio físico se ele pedir. Porque aí o garçom, a pessoa que estiver servindo, não vai ficar falando o que, que tem e o que não tem. Nossa equipe foi a um restaurante saber a opinião das pessoas sobre esse tema. Eu acho interessante o cardápio digital por conta tanto da economia de papel, o meio ambiente agradece, também por conta da possibilidade de prevenção de doenças, do sujeito não se contaminar ao manusear um cardápio impresso. Porém, a gente há de convir que existem pessoas que não têm o letramento digital suficiente para manusear as tecnologias, não tem o domínio das tecnologias. Então, nesse sentido, eu acho muito válida a permanência do cardápio impresso. Eu sou a favor porque, às vezes, eu, meu marido, estamos num restaurante, acaba que o celular está com algum problema, está descarregado, ou está travando, a internet não está legal, aí é complicado, né? O uso do QR Code. Às vezes tem uma dificuldade, tem que pedir para alguém da mesa, né? Acessar o QR Code para olhar no celular da outra pessoa. Acontece. O proprietário do restaurante já oferece aos clientes o cardápio pelos meios digitais e afirma nunca ter deixado de lado o famoso impresso, atendendo assim todas as necessidades de quem chega para consumir seus produtos. A gente oferece as duas formas, mas em regra, o cliente sentou na mesa, o garçom já tem que deixar o cardápio impresso, porque nem todo mundo tem um bom celular, um celular rápido, às vezes a internet está lenta. E eu acho que o cardápio impresso facilita bastante a venda do garçom e agiliza o atendimento. Pelo que deu para perceber, todos estão de acordo com o projeto de lei, parabenizando, inclusive, a iniciativa de Gessivaldo Isaías. Concordo, né? Todo mundo que sabe manipular essa nova tecnologia. Algumas pessoas preferem usar o cardápio impresso. Eu, por exemplo, sou uma dessas pessoas. E eu acho que o Gessivaldo ouviu o clamor de parte da população que prefere ainda usar o cardápio impresso. Nada empata de que se use os dois, não tem nenhum problema. O Departamento de Estradas de Rodagem do Piauí está executando a obra de implementação da galeria de macrodrenagem na margem esquerda da BR-343. O prazo de execução da obra é de 7 meses e deve ser finalizada antes do próximo período chuvoso. Vamos conferir mais detalhes na reportagem de Felipe Leal. O fluxo de veículos é intenso na região. As placas indicam que o trecho está em obras. Os serviços de construção da galeria seguem sendo executados pelo DER. Nesta etapa, as máquinas realizam trabalho de escavação. O objetivo é resolver a situação dos alagamentos na rodovia e garantir a segurança para quem trafega na BR-343. Em visita ao local, o diretor-geral do DER, Leonardo Sobral, falou sobre a importância da obra. Aqui na BR-343 há uma passagem aqui nas proximidades de um grande riacho, o riacho Mandacaru, que tem cerca de 15 quilômetros de extensão. E por isso, em todo o período chuvoso, a cada ano, há um transbordamento desse riacho e alguns pontos críticos de alagamento aqui ao longo da saída de Teresina BR-343. Fizemos um projeto de engenharia com capacidade de fazer aqui, construímos aqui uma grande macro drenagem, uma galeria com uma capacidade de vazão de 150 metros cúbicos
de escoamento da água, para que possamos resolver em definitivo esse problema recorrente de alagamento, principalmente no período chuvoso. O prazo de conclusão são de 7 meses, estamos aqui fazendo essa visita para acompanhar o início das obras. As matas já estão desobstruindo os bueiros. A empresa irá agora fazer um canal aberto e um canal fechado, de cerca de 200 metros de extensão, de modo que nos próximos 7 meses poderemos inaugurar essa obra juntamente com o governador e trazer melhorias aqui na mobilidade e no tráfego aqui da BR-343, saída de Teresina, rumo ao norte do nosso estado. E por conta da obra de construção da galeria, a Polícia Rodoviária Federal orienta os condutores que trafegam pela região. Durante essa obra aí, o acostamento e a faixa da direita estão interditadas, né? Está livre somente a faixa da esquerda, ou seja, o que mudou, que ao invés de duas faixas, agora só tem uma, né? A faixa da esquerda mais próxima à canteira central. E a gente sabe ali que tem duas obras, uma perto da outra, do rebaixamento da ladeira e essa obra da construção da galeria. Então a gente pede para os condutores, há uma atenção redobrada, um cuidado, uma redução de velocidade, né? Porque a sinalização é feita de forma temporária, através de cones. Então, sim, vai gerar um congestionamento um pouco maior, mas a PRF ela vai estar analisando, né, como é que vai se comportar a fluidez no trânsito, porque começou agora essa interdição. E se for preciso, a gente vai intervir. Lembrando que não é preciso aos condutores que moram naquela região, passam por ali todo dia, moram naquele bairro Gurupi, etc., não precisa desvio alternativo, né? O acesso a esses bairros está liberado. O que mudou é que apenas vai ter a faixa da esquerda. A Polícia Rodoviária já deu início à Operação Férias Escolares, visando garantir a segurança viária e evitar acidentes nas rodovias federais. Várias apreensões de animais já foram registradas durante o trabalho de fiscalização. Só neste ano de 2023 foram retirados das rodovias mais de 1.300 animais. Desde o início da Operação Férias Escolares, a PRF já recolheu mais de 60 animais nas rodovias federais que cortam o estado. Por conta dos riscos de acidentes, os cuidados precisam ser redobrados. As fiscalizações estão sendo intensificadas com o objetivo de garantir a segurança dos condutores. A PRF ela está intensificando a fiscalização de retirada de animais, principalmente desde o começo do ano, né? Tanto que esse ano já foram aí remanejados, retirados das rodovias, mais de 1.300 animais. Só esse ano, um número bastante elevado e preocupante, né? Além disso, desses 1.300, 200 aí, mais de 200 foram apreendidos. E nesse mês de julho, como é um dos focos da nossa operação férias, né? A gente tem intensificado, tanto que em apenas 3 dias na região de Picos, foram 49 animais. E em apenas um dia na região de Piracuruca ali foram 12 animais. E os PRFs alertam que estão fazendo essa retirada, né? Muitos animais soltos nas rodovias, para quem está indo para o litoral, para o Ceará, também naquela rodovia ali que leva até a Batalha, né? Então os PRFs estão alertando que mesmo a gente com essa ação de retirada, a gente não consegue tirar todos, né? Então mesmo assim a gente deixa um alerta para a população ter cuidado, atenção redobrada, porque está tendo muito animal na rodovia, principalmente na região que vai para o Ceará e para o litoral. E para que o trabalho de apreensão dos animais seja realizado com eficácia e agilidade, a Polícia Rodoviária Federal tem trabalhado em parceria com as prefeituras. Começamos com Altos, Campo Maior, agora conseguimos com acordo de cooperação técnica com Picos, né? Então a gente até deixa assim essa mensagem, né? Que as prefeituras buscam as PRFs, que é a PRF, que a gente tem todo o interesse, né? De ter um curral sempre mais próximo para a gente agilizar nosso trabalho. Como é que as pessoas podem fazer para denunciar? For na Rodovia Federal, pode ligar para o número 191, que é o nosso número da PRF, ou também nosso aplicativo PRF Brasil. No aplicativo a pessoa, inclusive, pode tirar fotos, gravar vídeos, enviar áudio, mandando para a gente, a PRF tem todo o interesse, né, de reduzir acidentes e vamos no local retirar esses animais. Se for em rodovia estadual, procurar o órgão estadual competente. E no próximo bloco você vai conhecer uma teresinense fã de miniaturas e que fez desse hobby um negócio bem lucrativo. A gente volta já.
A TV Assembleia se liga em você. Participe do nosso dia a dia. Fale direto com a TV Assembleia. Envie mensagens para o nosso WhatsApp. Pergunte, comente, sugira, envie o seu texto, áudio, vídeo e também participe dos nossos programas ao vivo. Pegue o seu celular e anote agora na sua agenda. O número é 86-3326-2300. É o WhatsApp da TV Assembleia. Nós queremos a sua participação. Agora é só interagir. E nós já estamos de volta com a Alep TV segunda edição e falando sobre destino de férias. Com a chegada do mês de julho, o terminal rodoviário Lucídio Portela tem registrado um aumento no fluxo de pessoas. Neste período, muita gente aproveita para viajar e passar as férias com familiares e amigos. A Lohane e o irmão vão aproveitar as férias escolares para visitar o pai que mora no interior do estado do Maranhão. E já sabem direitinho o roteiro das férias. A gente vai pro Rio, vai ver meu pai, vamos brincar com as minhas amigas, que eu morava lá antes, só que agora aí a gente, minha mãe separa do meu pai, aí a gente veio-se embora para Milton Brandão, que é o Piauí. Aí agora a gente tem 5 anos que a gente não vê nosso pai, aí a gente combinou de ver ele. Vai ser diversão total por lá. Vai ser diversão. E muita gente escolheu pegar ônibus para curtir as férias escolares fora de Teresina. No terminal rodoviário Lucídio Portela, já se percebe um aumento da demanda. Segundo a administração, para esse ano é esperado um número maior de passageiros. A gente está otimista com o movimento. A gente acredita aí que a gente vai atingir cerca de 88% do que foi em 2019, antes da pandemia. E esse movimento ele não chegou a ser regularizado ainda, após a pandemia. Mas com relação a 2022, a gente tem um acréscimo aí de 17%. Então é muito bom. A gente vai chegar aí a embarcar. A nossa expectativa é que o número de embarque chegue a 70 mil passageiros até o dia 31 de julho. A nossa equipe, ela está... em operação para receber essa movimentação. A gente também está trabalhando em regime de horário extra e tem algumas contratações aí temporárias para atender toda a demanda. E o vai e vem de pessoas com bagagens não para. Tem os passageiros com bagagens discretas e outros nem tanto. O seu Raimundo está aproveitando as férias dos netos para visitar parentes no interior do estado. Vou indo para Campo Maior, para casa de irmão, de sobrinho, que visitar. Aí o senhor está levando a família toda? É, 3 netos, essa moça, esses 2 e uma filha. Vamos para casa de uma filha nossa lá. Essas férias vão ser bem divertidas, né, senhor? É. O senhor gosta de viajar de ônibus? Gosto de viajar. Ontem fez 4 meses que eu passei aqui, que ia para Campo Maior, no dia 13 de março. As empresas de ônibus ainda não colocaram horários extras, mas a previsão é que isso ocorra a partir do dia 20 deste mês. Outro ponto movimentado da cidade para quem escolheu viajar de ônibus é a Ladeira do Uruguai, por conta da facilidade para pegar o transporte. Aqui fica mais acessível, é mais perto também para a gente que mora mais para essa região aqui do fim do leste aqui mesmo, início da cidade. E é meio ruim chegar na rodoviária porque tem que entrar e tem trânsito e às vezes a gente espera muito tempo lá. Aqui é melhor porque já pega e já sai direto já. Ele já vem da rodoviária para levar a gente para a cidade já. Para ter uma viagem tranquila e sem contratempos, é bom ficar atento a detalhes importantes. A nossa dica é, quem está querendo viajar, que faça contato com antecedência com as empresas, que a partir desse contato, número de passageiros, número de demanda, elas estão abrindo horário extra. As pessoas que já têm a sua passagem, já adquiriu a sua passagem, que chegue ao terminal com a hora de antecedência, faça a conferência de toda a documentação que é necessária para o embarque, preste também, logo a chegar ao terminal, bastante atenção nas suas bagagens, nas crianças que vão estar acompanhando, para que tenha uma viagem tranquila e segura. Com passagem na mão e bagagens conferidas, vale aquela fotinha para as redes sociais, para registrar a boa viagem. Agora nós queremos fazer aqui uma correção. Ontem, aqui no Alep TV segunda edição, exibimos uma matéria em que demos um dado errado. Foi dito na reportagem que a fila de espera por perícia do INSS no Piauí tem mais de 1.300 pessoas.
Na verdade, esse número é bem maior, porque segundo o Ministério da Previdência Social, são mais de 1.300 pessoas a cada 100 mil habitantes. Esperando a realização desse procedimento aqui no Estado. Pedimos desculpa pelo erro e a matéria com a informação correta, você acompanha no canal da TV Assembleia no YouTube, Legislativo PI. E olha só, época de férias é sempre motivo de preocupação para os hemocentros, pois o número de doadores costuma diminuir. É importante ressaltar que a doação voluntária garante o abastecimento seguro e contínuo para o atendimento de diversos pacientes. Daí, a importância da doação para evitar que o estoque fique abaixo do esperado. O período de férias é bastante propício para viajar com a família, mas não é de viagem que a gente vai falar na nossa reportagem. Você sabia que durante esse período os bancos de sangue sofrem queda nas doações? Devido a essa redução, que chega até 75%, o EMOP convoca doadores e alguns já estão vindo para a sala de coleta. Posso estar salvando até 3 ou 4 vidas através da minha doação, desse gesto de amor. Justamente hoje eu estou aqui para doar sangue justamente para uma pessoa que está necessitando de urgência. E todos podem doar, basta fazer alguns procedimentos aqui. Passo a passo, dá tudo certo. É um período que já é de costume, né? De ter uma queda nas doações de sangue, em torno de 30%. Então, aí a gente já se preocupa, a gente já começa a se organizar, agendar campanhas internas, grupos para virem doar aqui no EMOP, para a gente poder ter esse mês de julho com as doações, para a gente poder manter o nosso estoque. O doador é super importante, mas quem faz essa ponte entre ele e o receptor são os profissionais da saúde, como por exemplo a Verônica, que é técnica em enfermagem e trabalha nessa área de doações de sangue há 5 anos. Para mim é gratificante trabalhar aqui com doação de sangue, porque é sabendo que a gente vai estar ajudando muitas pessoas, salvando muitas vidas. E é muito gratificante, não tem dinheiro que pague o trabalho que a gente faz aqui. E durante esse período, enquanto tem muitas síndromes gripais, é importante esperar até 7 dias para vir e ocupar esse local onde você pode salvar até 4 pessoas. Sabe por quê? Porque é necessário você recuperar, ficar saudável para chegar aqui no EMOP e fazer esse gesto de amor. Tem alguns pré-requisitos básicos que a gente agiliza, né, falando para os nossos candidatos à doação. Quer ter entre idade de 15 a 69 anos, 16 a 69 anos. Lembrando que os menores de idade têm que estar acompanhados com o responsável legal. E para que você prolongue essa doação até 69 anos, tem que ter feito pelo menos uma doação com 60 anos. Ter no mínimo 50 quilos, que a gente vê algumas mulheres, né, já abaixo desse peso, então a gente tem essa dificuldade também. Ter em uma condição de saúde adequada e principalmente nessa mudança de clima, os sintomas gripais. Então tem que passar um período, né, fazer se regularizar, né, nesse organismo do tempo da gripe, não fazer nenhum uso de medicamento, conta 7 dias, aí pode vir fazer a doação. A Organização Mundial de Saúde diz que para manter os estoques regulares é preciso que 1,5% a 3% da população doe com regularidade. Em todo o país, são coletadas em média 3,5 milhões de bolsas de sangue por ano, sendo que todos os tipos sanguíneos são necessários. Aqui no estado tem coleta tanto nos hemocentros públicos quanto nos privados. O EMOP é responsável para captar, coletar e distribuir bolsas de sangue para todo o estado do Piauí. É parte da rede privada e os hospitais públicos do estado. Então essa demanda é grande.
Então, nós precisamos de doadores saudáveis, doando regularmente, para a gente poder atender as solicitações dos hospitais. Além da alta demanda que a gente tem aqui no nosso banco de sangue, a cada 10 internações, um paciente vai precisar de uma bolsa de sangue. Então, essa transfusão é necessária. Para mais informações sobre doações, você pode entrar em contato com o Banco de Sangue de Teresina no Hospital São Marcos pelo WhatsApp 981-39-7943 e com o EMOP pelo número 3221-8320. Agora a gente vai entrar no universo dos colecionadores. Os carros em miniaturas despertam paixão de muita gente. A mania toma conta dos apaixonados por velocidade, com carrinhos de todos os tipos de cores. E você vai conhecer agora uma teresinense fã de miniaturas e que fez desse hobby um negócio bem lucrativo. Quem aí se lembra do Santana, modelo que foi sucesso na década de 90? E o Bandeirante, carro de mecânica resistente. Muitos duram até hoje. Esses são só alguns dos mais de 400 carrinhos em miniatura da coleção da Amanda. Ela possui um pouco de tudo. Até o Fusquinha, do filme Se Meu Fusca Falasse, faz parte da coleção. Os mais novos, como o Renegade e o 206, também têm suas versões minimalistas. Eu nem preciso dizer que a dona dos veículos é apaixonada por esses carrinhos. Paixão que ela lembra até a data certa de quando começou. O meu gosto e a minha paixão em si começou a partir do 1º de maio de 2019. Assim que eu encontrei um fornecedor aqui em Teresina, me chamou bastante atenção a questão do trabalho dele com o minimalismo e a maneira que ele abordava também os clientes dele. Sempre falando que a questão da miniatura não é vender a peça, não é você ter o lucro assim com a venda, e sim trazer para aquela pessoa ou para o pai do cliente uma memória afetiva, um criar história, contar histórias para os filhos. Não, esse aqui ó, eu tive naquela infância, andava com meu avô, andava com meus filhos, com meus tios, e sempre me trouxe bastante lembranças boas. Então, o minimalismo para mim hoje, ele veio como uma porta. É até um lema da Dene, é recriando memórias e trazendo histórias. E a paixão virou coisa séria. Hoje, a Amanda compra e vende esses carros. Ela vem se tornando referência na comercialização online dos produtos. Abri uma loja online por início de uma paixão e que agora é um objetivo concreto para mim. E o objetivo mais na frente é ela montar ela física. Ela veio para mim através, posso dizer assim, de um começo de um cliente que me procurou. Eu divulguei algumas peças nas minhas redes sociais e ele me procurou querendo que eu fornecesse para ele. Eu já tinha uns dois fornecedores. Para esses fornecedores, como eu não tinha estoque, eu comecei a vender as peças deles. Me disponibilizaram o material e eu levei até meus clientes. Então a Bene, desde maio de 2019, ela vem crescendo numa proporção que me impressiona, porque eu não pensei que Teresina fosse me abraçar tão bem assim, porque não é um material que seja acessível para todos. A coleção de miniaturas, como seja qualquer outro colecionável, requer verba, posso dizer assim. E geralmente quem compra são pessoas mais velhas, ou seja, para dar de presente, ou seja, para guardar no mural de casa. Mesmo com essa dorzinha no coração, todos aqui estão à venda, disponíveis para fazer os fãs de carros em miniaturas mais felizes. E agora vamos às notícias direto do site da TV Assembleia. Olá, no site al.p.leg.br/tv você confere. Acordo entre saúde e educação permitirá a transformação digital do SUS. O programa dará apoio a mulheres negras e parentes vítimas de violência. SUS oferecerá novos testes para diagnóstico de clamídia e gonorreia. Entenda como vai funcionar o novo programa Minha Casa Minha Vida.
Você pode acompanhar toda a programação da TV Assembleia ao vivo pela internet. E nos siga nas redes sociais. O Instagram, TV Assembleia Pi. O YouTube, TV Alep Piauí e Legislativo Pi. A fanpage, tvalep.oficial. Até mais! Obrigado, Moisés, e obrigado você pela companhia. A gente fica por aqui. Uma ótima noite, um excelente fim de semana. Sextou. Tchau, tchau.